Presidente da FIEC, palco dessa linda festa que homenageia três grandes empresários, não é isso, doutor Beto? Boa noite. Boa noite. Olha, eu acho que hoje é um dia muito especial, não só pela festa em si, do dia 25 de maio, mas pelo fato de estarmos fazendo 65 anos. Então, essa história que foi bem dita no nosso discurso, quando você lembra a FIEC, a importância dela, nesse formato da economia do Ceará, na formação das pessoas, nas discussões entre os empresários, você vê como a coisa é importante, como é importante a gente homenagear homens ilustres, como nós homenageamos hoje. Humberto Fontenelle, por toda a sua história de vida, o Pedro, do Café Santa Clara, Três Corações, pela sua ousadia de empreendedor, saiu pequeno, tornou-se um gigante nacional. O Ives Júnior, por dar continuidade a um império industrial instalado pelo pai, ele competentemente foi escolhido como presidente da instituição agora. E ao mesmo tempo é um momento da gente reunir os amigos. Confraternizar, afinal a indústria está em festa hoje. Confraternizar pelas nossas conquistas. E esquecer um pouco essa situação nacional, a situação brasileira que todos nós estamos vivenciando, a sociedade como um todo e as indústrias sobretudo. Então hoje é um dia da gente esquecer e pensar no futuro, mas não é esse futuro daqui a 6 meses, é um futuro daqui a 1 ano e meio, final de 2016, e ter esse momento para a gente refletir, amadurecer a nossa forma de gerir os nossos negócios, definição dos novos processos, enfim, acalmar um pouco e verificar se essa condição política desaparece para dar sequência à retomada da economia. Vamos terminar aqui o nosso bate-papo lhe parabenizando, tá certo? A festa linda, grandes homenagens e parabenizando a todos os homenageados. Obrigada, doutor Beto. Muito obrigado, minha filha, pela sua presença aqui, por levar para fora essa nossa festa íntima, mais de 1000 pessoas. Mas leva para fora, Fortaleza, o Ceará precisa tomar conhecimento. Hoje é um dia de alegria para a indústria cearense, em ritmo de muitas homenagens, tudo bem? Perfeitamente. Primeiramente, a FIEC, que é uma entidade extremamente séria e tem muito feito pelas indústrias do estado do Ceará, está comemorando 65 anos de vida. E a nossa empresa, a Fábrica Fortaleza, está comemorando também 62 anos esse ano, de maneira que é um momento de muita alegria. Como é que você vê essa iniciativa da FIEC, está prestigiando grandes empresários na noite de hoje? Eu vejo que é uma sinalização que nós estamos no caminho certo. Para mim é um motivo de muita honra, de muita satisfação e poder ter sido agraciado, ter sido merecedor desse grande laurel. E o grupo M. Dias Branco, que tem uma atuação muito forte com a responsabilidade social, hoje só brinda todo o sucesso. Isso aí é um fator que é muito importante, porque hoje qualquer coisa que se faça tem que haver por trás, você tem que ter a responsabilidade social. Nós temos procurado realmente investir muito nisso, preparando e capacitando as pessoas para essa responsabilidade. Ok,
Muito obrigado e parabéns pela grande homenagem. Muito obrigado. Doutor João. Esse é um ano atípico e para o ano vai ser mais ainda quando a Associação Comercial, que é a entidade mais antiga do estado, estará completando 150 anos. Uma das entidades, é a entidade mais antiga do estado do Ceará e a sexta mais antiga do Brasil. Nós estamos em uma das comendas mais importantes do estado do Ceará, mas é muito importante a gente falar do Troféu Carnaúba, essa iniciativa da associação que hoje celebra, homenageia vários empresários. Nós estivemos presentes, né, com grande alegria e, na verdade, foram homenageados muitos empresários, pessoas que realmente têm uma referência muito forte com o comércio, não é isso, doutor João? A Associação Comercial é uma entidade que congrega toda a parte empresarial. Indústria, comércio, agricultura e serviço. E nós procuramos reverenciar, vamos dizer, aqueles que contribuíram e contribuem para o engrandecimento econômico do estado do Ceará. Olha, gente, eu não canso de dizer, lá em casa só entra Amore. Amore pra mim, Amore pra criançada, Amore pros adultos. Eu vou lhe dizer, ninguém resiste. Amore é tudo de bom. Tem tortinhas, wafers, recheados, Amore croquitos, Amore Lanchester, Amore mil... Tudo delicioso, mas também, né, é tudo Richester. O quê? Vai dizer que você não sabia que Amore é Richester? Claro, gente, até porque só a Richester para fazer tantos produtos deliciosos, fresquinhos, crocantes, cheinhos de recheio e cobertura. Olha, esse papo deu até água na boca. Vou aqui abrir um pacotinho de Amore da Richester. Faz isso aí também. Amore só podia ser da Richester. É toda maluquinha, toda atrapalhadinha. Meu Deus, mas ela é top, eu vou partir pra cima. É toda maluquinha.